Fala pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui finalizando um trabalhinho aqui nessa casa aqui, ó. Veja como é essa cozinha linda. Olha, os portugueses aqui gostam muito de pedra, sim. Você pode ver aqui na cozinha aqui por trás desse vidro tem essa pedra aqui. Entendeu? É, pedras rústicas, né? Que é uma cozinha rústica. Olha em cima como é. Tá vendo? Os portugueses gostam muito, pessoal. Essa casa rústica aqui. Pode ver. Aqui é a rua. Cá. Mostrar um pouco lá para você aqui o sótão e a porta da cozinha, bem rústica mesmo essa cozinha, pessoal. Os portugueses gostam muito, cozinha rústica, pedras, vendo que cozinha linda. E aqui é, pessoal, que já por a varanda da cozinha. Tem obras ali. Nós estamos só finalizando. Os pedreiros estão acabando aqui no reboco, tal, com trapiso. E a gente só mexe com cerâmica e pedras. Nesse chão aqui, chão. Isso aqui nós estamos finalizando aqui já. Eu e o patrão. Churrasqueira já vem pronta, é só sentar no local, no lugar. E aqui. Subir aqui no solto. Deixa eu mostrar um pouquinho embaixo para vocês. Aqui é um quarto. Guarda-roupa embutido. Aqui é outro quarto. Guarda-roupa embutido. Um closet, né? Deixa eu ver a luz daqui. E ó, esse quarto aqui já aproveitou ali. Essa parede rústica, tem janela aí. Esse closet, os dois lados. Aí passa pra cá, já vem pra dentro do banheiro. Tudo isso aqui. Parede, chão, foi a gente que a equipe da empresa que nós fizemos. Aqui tem a base, né? Baixo chuveiro já vem pronta, é só nós instalar. Aqui o chão e o vaso. Novinha essa casa, pessoal. Tá toda restaurada. Já é uma casa antiga, né? Olha a largura da parede. Pode ver, ó, lá fora. Veja essa largura toda. E o vaso, pessoal, eles não, ele não é sentado no chão, não. Sai da parede, ok? Deixa eu mostrar mais um pouquinho para poder finalizar esse vídeo. E também pedindo a vocês aí, pessoal, aquele que puder me dar essa força aí, que puder me dar essa força aí, de se inscrever no canal, deixar aquele like, dá aquele joinha. Eu vou agradecer muito a vocês, muito, muito mesmo. E muito obrigado por estar assistindo meu vídeo, compartilhando. Quem puder compartilhar, assistir, deixar seu like, deixar aquele joinha. Eu vou agradecer muito, pessoal. Vai ser outro banheiro aqui. Coisa linda. Tá vendo?
Aqui é um banheiro, estilo português, pessoal. Essa parede aqui, o chão, foi tudo a gente aqui. Essa parede, tudo, nós montamos tudo. Tem esse outro guarda-roupa aqui, corredor, ele vai para aí, para a garagem. Graxa lá embaixo. Mas eu vou mostrar para vocês aqui. Não deixar muito longo esse vídeo. Então, pessoal, aquele que puder nos ajudar aí, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe nossos vídeos, comente, nos ajude aí. Precisamos bater essa meta de 10 mil inscritos, pessoal. Aqui, pessoal, que é no sótão. Sótão bem acabado. Tem essa área aqui, pessoal, que foi nós que assentamos também. Olha como é. Pessoal, pegar um sol, fazer um churrasco. Muito bom. Um sol pegando o guarda-roupa. E aqui é outro quarto do sótão, com guarda-roupa, passagem secreta ali atrás. Todos têm passagem secreta, pessoal. Tá vendo? Então, pessoal, é isso aí. Vou descer lá pela garagem para mostrar a vocês. Não se esqueça, pessoal, de dar essa grande força pra gente. Vamos crescer esse canal. Aqui é a lavanderia, pessoal. Aqui é a lavanderia. Eu tava acabando de fazer isso aqui, é. Esses recortezinhos. Aí aqui é a garagem. A garagem desce por aqui. Tudo bem lindo aqui, pessoal. Aqui é a garagem, tem minhas coisas. O patrão foi tomar um café ali, eu não quis e não poder filmar essa casa para mostrar a vocês. Então, pessoal, sem mais e sem menos, é isso aí. Vou ficar por aqui esse vídeo e logo à noite vou postar esse vídeo para vocês. Essa casa linda aqui, viu? Tenham uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia. Não sei qual é a hora, qual é o dia que você vai ver esse vídeo. Mas não esqueça de deixar seu like, compartilhar e me dar aquela grande força, pessoal, de se inscrever no canal. Compartilhe esse vídeo, pessoal, o máximo que vocês puderem. E me ajuda a receber inscritos nesse canal. Precisamos bater essa meta aqui. Que é que eu mostro meu dia a dia de trabalho, minha família. Aqui em Portugal, vivo aqui na zona do distrito de Leiria, e aquele que puder me dar essa força, vou agradecer muito. Que Deus abençoe a todos e muito obrigado por fazer parte desse canal. Tchau, um grande abraço.